Aqui, venha. Pegou manso, rapaz. Pegou mansinho, agora tá cá, olha. Agora tu quer brigar, rapaz? Vem cá, rapaz, sobe. Ó, seu Paquinha, vem cá. Olha aí, Paquinha aqui do Rio Negro. Vem cá. Pegou mansinho, mansinho. Vem cá, rapaz. Sobe aqui. Vem cá, deixa de ser valente, rapaz. Que coisa. Tu não tem tamanho pra ficar brigando tudo isso, não. Aqui, rapaz. Pera aí. Não vai lixar meu dedo, não. Rapaz, parou. Ei, para. Rapaz, tu tá todo ralado, cara. Tu já andou, foi numa briga lá por baixo, né, cara? Tá todo ralado, todo manchado, sei lá. Tá aí, ó. Paquinha. Aqui do Rio Negro. Rapaz, sei lá o que tem. Vai-te embora, vai. Vai lá. Vamos lá. Opa! Olha! O peixe valente, rapaz, nem é tão grande assim não, mas é valente pra caramba! Olha aí! Paquinha! Vem cá, peixe! Rapaz, sobe, que peixe valente, gente! Que coisa! Olha, seu Tucunaré! Eu não vi teu tamanho, não te achei grande pra ter essa valentia toda, não. Olha só! Sobe, rapaz! Ah, mas é um belo paca! Tá aí, rapaz! Vem cá, peixe! É. Ei, para, tá bom, chega. Ei, deixa de ser bobo, rapaz. Fica se machucando aí à toa, bobo. Que coisa. Ó, não vai lixar meu dedo não, hein. Não lixa meu dedo, tá? Olha aí, ó. Olha aí. Paca aqui do Rio Negro. Tá aí, valente, rapaz. Bicho. Brigou que só. Pera aí, deixa eu ver como é que você tá aqui. Vou te tirar na boa aqui. Sem te machucar, pronto. Tá aí, ó. Beleza de peixe. Vai lá. Peixinho pequenininho, valente pra caramba, brigou com a dedéu. Vai-te embora. Tá aí, valeu. Opa, vem cá, como é que você vai? Olha, bicudinha. Ei, sai daí. Vem cá, bicudinha. Olha aí. Aí, dona Bicuda. Eita, esse peixe é esportivo pra caramba. Pena que ele não cresce muito aqui não, rapaz. Apesar que o Antônio aqui disse que às vezes o peixe fica grande, né, Antônio? Opa, deixa que eu te embarco, rapaz. Pode deixar, não precisa ir pro barco sozinho, não. Pode deixar que eu te embarco. Isso aqui é cheio de dente, rapaz. É um perigo. Pera aí. Ei, calmou aí. Ei, calmou, dona Bicudinha. Calmou, dona Bicudinha. Ei, braba que só ela. Oh, meu Deus do céu. Parou. Que coisa. Braba que só. Pera aí, vou te botar aqui dentro d'água pra você ficar mais calma. Se você deixar eu ver onde é que está o anzol, eu digo, isso aqui, a boca dela é cheia de dente. Abre a boca aí, não estou vendo nem onde é que está o anzol, rapaz. Vamos aí. O anzol da sua boca, se você não abre a boca. Pronto. Olha aqui. Agora solta. É bicuda aí. Vai embora. Agora, olha aqui, ó. Tá sem anzol, já tá solto o anzol e ela continua mordendo. É danada. Opa, minha! Aí, gente, aí tá de hélice no fly funcionando, ó. Eita, perfeito. A hélicezinha passou na tua frente com Deus, né? Aí. Tá vendo aí, gente? É. Aí, só que você esperava que ia ter esse cadeado no fly, né? Pera aí, vou olhar a mão aqui. Botei de cabeça para baixo que ele fica quieto, ó. Pronto, tá vendo? Aí, seu Paquinha. Ah, Paquinha aqui do Rio Negro, vai-te embora. Vamos lá. Olha só, pessoal. Vocês viram que eu peguei um peixe com uma isca de hélice pescando de fly. Essa isca de hélice eu estou ainda desenvolvendo. Isso aqui, ó, aqui uma isca. A ideia, mais ou menos, eu estou desenvolvendo. Tem uma aqui, outra aqui, ó. A ideia é mais ou menos isso. A gente coloca uma cabeça de algum material flutuante, um arame. Aqui a gente amarra no anzol e põe a hélicezinha atrás. Ainda não está perfeita, eu acho que ainda tem muita coisa, eu acho que eu posso aumentar a hélice, só que se eu aumentar a hélice pesa demais, tudo, quer dizer, eu ainda estou desenvolvendo. Eu fiquei pensando, poxa, se o americano lá fez a Poly Dancer Fly, por que a gente não pode pescar, inventar uma isca de hélice também para pegar aquela pancada do tucunaré na superfície, que eu acho muito bacana, né? Vamos lá, eu acho que vai dar certo, ok? Ah, vamos dar uma paradinha, daqui a pouco a gente volta. O grupo de pesca Vida Dura registrou suas fotos para o Pesca Amazônia. Olha só o sorriso do nosso amigo Alexandre Ramon com um belo de um tucunaré. O seu parceiro, Nani, também deu uma pausa para a foto. E essa dupla, Márcio Stiviano e Ronaldo Abrachan. Eles também não ficaram de fora da foto com os peixes da nossa região. Valeu ao grupo pela participação!